Galera, beleza? Aqui é Bruno Lecrim do projeto TutorialMaster.com.br, continuando com a nossa série de aulas. Hoje eu estou falando sobre um novo software que não é um software de edição e sim um software de gestão. E eu vou explicar para vocês como que a gente utiliza ele. No caso, estou falando do software Adobe Bridge. É muito possível que você tenha ele instalado no seu computador e você não saiba ou você de repente nunca deu importância para ele. E o objetivo dessa aula é justamente mostrar para você as vantagens de utilizar o Bridge. Acredite, são várias vantagens como eu disse ele não é um software de edição e sim um software de gestão você vai gerenciar o seu projeto principalmente as suas imagens através do Bridge. Normalmente quando você trabalha no PC você trabalha com o Windows Explorer que é aquele programa que você gerencia os seus arquivos de uma maneira geral inclusive as imagens. No caso do Mac a gente utiliza o Finder que é um programinha existem outros também que têm a mesma funcionalidade. Só que o Bridge ele foi preparado pela Adobe exclusivamente para fazer essa gestão e oferece uma série de recursos que eu vou estar compartilhando com vocês agora. Eu confesso que eu utilizo o Bridge há pouco tempo, porque eu mesmo não dava muita importância, até que um dia eu pensei, poxa, a Adobe fez um software só para isso. Vamos dar uma olhadinha, deve ter um recurso bem interessante. E de lá para cá eu tenho aprendido é, cada dia um pouquinho mais, e o, as coisas que eu já aprendi já justificam o uso dele, então é o normal, é provável que você já tenha visto, caso você tenha visto outras aulas nossas, que você tenha visto essa interface. É justamente o bridge que facilita muito. E eu vou mostrar nessas aulas. Né? Na verdade, eu não, vou, não pretendo gravar apenas uma, justamente para tornar os vídeos curtinhos, para ficar mais simples para você olhar. Beleza? Antes de começar, quero só fazer um pedido: caso essa aula contribua com o seu conhecimento, caso você esteja gostando das nossas aulas, que você dê aquela curtida, porque vai ajudar a gente bastante. Porque é critério de qualidade para o Google, além de estimular a gente a gravar mais. Beleza? Então vamos ao que interessa. Então essa primeira aula eu vou dar uma, uma introdução bem rapidinha sobre a interface do programa e mostrar alguns dos recursos e logicamente já vou preparar para que a gente possa mostrar os outros, pretendendo gravar logo na sequência. primeira coisa que eu quero mostrar para vocês aqui a interface. A gente tem aqui algumas abas: Favoritos, Folders, Filter, Collection, Export, é, Preview, Metadata, Words, etc. Todas elas você acha aqui em Windows, né? é, Ou em português que seja, janela. Caso eu fale de alguma que você não esteja visualizando no seu, procure aqui o Window. Beleza? Então vou mostrar aqui uma que é essencial, assim, que eu mais usei logo de imediato. Normalmente você navega nas pastas do seu computador através da pasta folders ou pastas, né? E o que acontece é o seguinte: às vezes você chegar até ser projeto tal, arquivo tal, pasta tal, né? até chegar onde você quer demora. Então quando você acessa uma pasta que você costuma trabalhar com frequência, você clica com o botão direito e você simplesmente coloca aqui. Cadê? Não está aparecendo porque já foi, já foi adicionado. Clique com o botão direito uma pasta que não tenha sido adicionada, né? é edito favoritos. Ele vai automaticamente adicionar essa pasta Favoritos, que é uma outra aba. Que você logicamente, essas abas você pode arrastar de uma para outra, reorganizar essa interface. O legal é o seguinte, que aí você tem é um compilado das principais pastas de trabalho. Isso é muito interessante porque facilita muito o acesso, fica bem mais rápido. Trabalhando com vários projetos, precisa de uma, uma pasta que tá uma imagem que está num projeto X. Levar para um projeto Y. Então, essa pastinha é bem bacana e ajuda bastante. Né? É a primeira questão que eu quero mostrar para vocês. Né? A segunda é um comando sim, que é singelo, mas que é, é muito comum a gente precisar. Normalmente você bate fotos, e vê se bate foto com a máquina deitada, às vezes com a máquina em pé. E às vezes está analisando as fotos, as, as fotos deitadas você fica com aquela coisa assim, torcicola para ver. Né? Então existe um comando, você vê aqui em Edit e você tem rotate clockwise que é na, na, na direção do relógio, né? e counter clockwise que é antes do contra, contra o relógio, né? roda para direito, roda para esquerda, né? no caso do Mac, a tecla de atalho é Command, é, fecha colchete e Command abre colchete. Eu não sei porquê, cara. Tava funcionando na hora que eu testei. Agora não tá funcionando. Deve ser alguma coisa no meu teclado, né? De qualquer forma, tenta aí Control, né? abre colchete, Control fecha colchete. Eu vou apertar aqui para você visualizar, seleciona uma imagem, você pode vir diretamente aqui, né? ele rotaciona, o que é bem conveniente mesmo. Isso aqui é muito prático. Você tem várias imagens, carregou todas é, numa pasta só. Aí você acessa essa pasta e você vai rapidamente você rotaciona todas, de uma, todas, assim, uma atrás da outra, assim que é muito conveniente. Vale muito a pena mesmo. Né? Outra coisa legal é o seguinte: é, você pode simplesmente visualizar essas imagens. Ele já tem. Ele é, ele é preparado para carregar rapidamente as imagens, o que é legal. Além disso. Você pode nesse slider aqui embaixo. Você pode simplesmente regular o tamanho dos seus thumbnails. Às vezes, para você que cabe bastante mais, você pode diminuir bem, né? Às vezes, você quer ver com mais detalhes as suas imagens. Basta você aumentar esse slider aqui. e Você vai ter um preview conforme a sua necessidade. Você vê que o tempo de resposta do programa é bem bacana. Isso é muito legal, né? Porque é bem conveniente. Isso vale muito a pena, né? E além disso, suponhamos que você queira olhar com mais. É precisão a imagem, às vezes o preview não é o suficiente, por mais grande que você coloca aqui, por maior que você coloque a imagem, o preview não é muito, sei lá, adequado. Aí você simplesmente seleciona uma imagem e aperta espaço e ele vai maximizar essa imagem e você usa essa no teclado para você ir passando para a próxima imagem, o que é bem legal né, para você navegando nas imagens do seu computador. Aí além disso, é o seguinte, aí você, ah, tudo bem, mas eu, como que eu posso organizar as imagens dessa forma? Existem várias maneiras de você. Catalogar suas imagens, organizar suas imagens. E eu vou mostrar uma que você, em modo preview, que é esse modo aqui com espaço, né? Apertando espaço, que você pode fazer, que é muito legal. As teclas de atalho, as teclas de teclado, 1, 2, 3, 4, 5 até 0, elas têm função bem interessante. De 1 um a 5, você vai simplesmente é, é, colocar estrelas, né? Ou seja, imagina a qualidade de imagem. Quanto melhor a imagem você coloca-se com estrelas, 4, 3, até menor, inferior qualidade, você coloca 1. Então, basta você apertar 2, por exemplo, aí já aparecem duas estrelas aqui embaixo, pode perceber. Se você apertar 0, ele zera. Vou apertar 4, ele mostra 4. Aí eu coloco uma setinha do lado, aí vou colocar 2, aí ele fica com 2. Setinha pro lado, aí eu vou colocar 1, ficar 1. Né? Então, é uma maneira de você estar tá gerenciando, tá? 2. Aí você coloca pro lado, aí você coloca 1. Aí você coloca pro lado, colocar aqui 5. Pum. Então, aí é uma maneira de você estar tá gerenciando essas, essas aí, imagens, né? Ou seja, você. É, definindo o nível de qualidade conforme o seu critério. Isso é bem bacana. Além disso, as teclas 6, 7, 8 e 9 tem outras funções que é label, que é bem conveniente também. Então, suponemos assim: é, 6 adiciona o um label vermelho, né? 7 adiciona o um label amarelo, 8 adiciona o um label verde, 9 adiciona o um label azul. Se você aperta 9 novamente, você desabilita o label. Aí você pode habilitar e desabilitar, né? Isso é uma maneira bem conveniente. Né? Então, são duas maneiras que você... Na verdade, existem mais. Eu tô mostrando duas maneiras agora. Uma é através do label, né? Onde você coloca as cores, né? Se você aperta a mesma cor, ele habilita desabilita. E a outra é através das estrelas. Então, imagina que você tem, sei lá, é, é, fotos que você fez um evento, aí tem o um churrasco, o é, um jogo de futebol, a piscina a reunião. Né? Então, cada cor pode ser um... um, um, um uma situação dessa e você define as estrelas conforme a qualidade de cada imagem. Então, as imagens do churrasco é vermelha, por exemplo, aí você coloca lá seis. Né? Supomos que essa fosse a imagem do churrasco. Aí isso não, essa imagem do churrasco é show de bola. Você coloca seis, é, o leivo vermelho, cinco estrelas. Aí você acha essa também é do churrasco, por um exemplo, né? Aí você coloca seis, mas essa aqui não é tão legal, você coloca três. Né? Então você pode organizar, isso é uma alternativa, uma das maneiras, existem outras muito interessantes, tanto quanto essas, né? Que é a maneira que eu tô querendo mostrar para vocês. Beleza. Né? É, agora, para facilitar aí a sua visualização, você pode ver quando você sai, ele já automaticamente coloca embaixo aqui das imagens a cor, o label, né? e a quantidade de estrelas que cada uma tem. Isso é uma maneira muito interessante de você estar tá gerenciando isso. Agora, imagina o seguinte, é, eu vou parar essa aula por aqui, porque eu vou gravar as outras na sequência, até para o vídeo não ficar muito comprido. De qualquer forma, imagina que tem coisas muito mais interessantes como, por exemplo, você pode selecionar várias imagens, gerar um PDF, você pode selecionar várias imagens, gerar, gerar uma galeria web e publicar isso na internet, legal para alternativa de portfólio, tanto impresso, quando você vai mandar para alguém, quanto para você publicar na internet, o que é bem interessante, são recursos bem interessantes mesmo. E eu vou estar mostrando isso para vocês nas próximas aulas. Beleza? Se tiver alguma dúvida, um comentário, é só fazer aqui que a gente responde. Além disso, se você gostou, se contribuiu de alguma maneira, dá aquela curtida, vai ajudar a gente bastante. Eu já falei isso, eu sei. Muito obrigado e até a próxima. Clica nesse botão para continuar o seu aprendizado. Valeu, tchau, tchau.